Oi, gente, tudo bem? É muito bom estar aqui mais uma vez. O vídeo é para você que gosta de biscoito de polvilho, mas não faz porque ele estoura, gente. Essa receitinha que eu vou te passar é garantido, não estoura nenhum. Então vamos começar? Primeiro, fazer a misturinha para estar colocando o polvilho. Meia xícara de 200 ml de leite, na mesma xícara, medir aqui, meia xícara de água e vou colocar agora meia xícara de óleo. De líquido são 300 gramas, tá, gente? Que é 100 de cada. E agora eu vou colocar aqui o açúcar, gente. O segredo é esse: é uma colher bem cheia de açúcar. Não vai fazer com que seu biscoito não estoure, tá? Meia colher de sal, misture bem. E agora eu vou levar lá no fogo e deixar levantar a fervura. Enquanto a misturinha ferve, vamos colocar aqui na tigela o polvilho. Hoje eu vou usar aqui o polvilho doce. Pode usar também o polvilho azedo. Vamos precisar utilizar 500 gramas de polvilho. Aí eu vou colocar aqui o polvilho e eu já vou lá pegar a misturinha que já deve estar fervendo para a gente escaldar o polvilho. Olha só, gente, é só colocar e agora misturar com a colher. Quando esfriar um pouquinho e der, coloque a mão na massa, tá? Com a mão é bem mais fácil de estar sovando a massa. Terminei aqui de misturar, gente, ó, ficou meio úmido só a massa. Agora eu vou colocar, é opcional, eu tenho aqui em casa, então eu vou estar colocando 50 gramas de mussarela ralada, tá? Se não tiver, não precisa, ou também pode colocar o queijo parmesão, pode colocar o queijo da sua preferência. E nessa massa, vou adicionar apenas um ovo, tá, gente? E aí misturar bem, depende muito do tamanho do ovo. Qualquer coisa, se fizer com o ovo ainda ficar seco, pode acrescentar mais um. Geralmente eu faço e uso só um ovo. E agora misturar até essa massa fica bem lisinha. Esse é o ponto da massa, gente, ó, bem fácil, ó, bem maciozinho. Agora é só modelar os biscoitinhos. É tão simples, tão fácil, gente, que eu nem vou adiantar. Eu já vou modelando e vou fritando ele, assim, eu vou modelando e vou fritando. Só dá mais uma misturada. Vou fazer um aqui para vocês dar uma olhada como que fica. Pode fazer rosquinha, pode fazer mais fininho, um pouquinho maior, pode fazer como preferir. Não pode fazer muito grosso, senão não vai fritar por dentro, tá, gente? Olha só como ele fica bem lisinho. Agora vamos lá fritar eles. E aqui, gente, eu já tinha deixado o óleo esquentando um tempinho. Agora eu vou colocar aqui poucas quantidades e também não pode ser super quente o óleo, senão ele vai fritar muito rápido por fora e por dentro também ele não vai fritar direito. Então agora, gente, é só deixar aqui fritando. Pode ter certeza que não vai estourar, tá? Pode ficar tranquilo. Se você não fazia, por que estourava? Acabou o motivo, faça essa receita, eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Vai gostar demais, que fica uma delícia para tomar com um cafezinho. E realmente, gente, não estoura nenhum, tá? Não faz nenhum barulhinho estourando. Então é bem tranquilo de estar fazendo, ó. Já estou virando. E aí é só deixar fritar dos dois lados. Eu vou fritar eles todos e eu já volto, né, com os meus biscoitinhos fritos. Prontinho, já estão todos fritos, é bem rápido, bem simples, fácil de fazer, não tem perigo, né, de queimar, de voar óleo na gente. E fica uma delícia para tomar com aquele cafezinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada a cada um de vocês que tem chegado aqui no canal, tem me acompanhado, gente. Eu fico muito feliz de recebê-los. Um grande abraço para cada um e até o próximo vídeo. Tchau, gente.